Sabe, o alguém falou sobre os portugueses de Saguinha. Hasta coisa em mim. Escutuia de Chiapmis, tocada no início, catap, restinham. Ela foi a terra que se fora de queira gostou do fogo. Eles têm filhos, radiaram os parabis. Harmonas que se estou, tá feio, pode ser. Nas aglomeradoras, bom.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.